E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje pessoal, a gente vai começar aqui uma série de vídeos mostrando aqui a vocês como fazer os tanques que servem para criar tilápia, né? Esse vai ser um modelo diferente que a gente vai construir aqui. A gente já construiu alguns tanques aqui no canal, mostrei para vocês tudinho. E meu irmão, que é o criador de peixe aqui, né? Wagner. Ele vai mostrar aqui junto comigo também essa nova forma de fazer, que esse vai ser agora de ferro cimento. É um pouco diferente. Para quem já acompanha o canal desde o começo, viu que ele fez três tanques ali. Aí foi feito com placas de cimento. Eu vou deixar uma playlist aqui embaixo na descrição para vocês ir lá e ver como foi feito aqueles tanques antigos, aqueles primeiros, para quem não viu. E agora a gente vai usar um sistema diferente e vamos começar nesse vídeo, né? Vamos mostrar o início da estrutura e a gente vai mostrando uma série de vídeos bem detalhado aí para quem quiser fazer também. Tá copiando essa ideia, né? Que na verdade a gente mostra aqui é para vocês usarem as dicas que a gente dá e copiar e que dê certo também para vocês, né? E hoje vai ser o primeiro vídeo, né? Vai bater logo nível. Vai planear o chão, né? Nivelar. Como aqui é muito caro, a gente vai fazer uma base lá embaixo para dar a altura daqui. Aí a gente aterra para fazer o contrapiso. Aí esse aqui já foi feito, né? Esse já está nivelado. E na verdade, pessoal, vai ser dois tanques, capacidade de 60 mil litros, né? Cada um. Esse aqui já está nivelado, ó. E falta só tirar um pouquinho da terra e colocar o tanque. Só dar uns acabamentos, né? Aí depois que está desse jeito, vai botar o cano, aí vai. Continuando, mas a gente vai mostrando em outros vídeos. Nesse vídeo a gente vai mostrar só como planear o chão e fazer a base, né? Para o tanque ficar em nível. Aí pessoal, agora a gente vai bater o nível com a mangueira, que o terreno aqui é inclinado, né? Aí vai ser feita uma base na parte de baixo para nivelar aqui, né? E aqui não vai ter base, né? Não, aqui não. Aqui vai ser só na terra essa parte. E acho que vai afundar a mão um pouquinho, né? Mais meio metro. Mais meio metro? Vou deixar meio metro pra cima e meio metro pra baixo. Tem metro de profundidade. O tanque vai ficar com meio metro pra fora da terra? Vai ficar aqui onde eu marquei aqui agora. A borda vai ficar aqui. A fundura é o quê? Um metro, né? Vai ser um metro. Aí com um metro a gente vai nivelar pra lá pra saber quanto vai pegar de tijolo lá. Bater o nível agora. Acho que vai pegar umas 4 fiadas assim. E o... Deixa eu pegar a mangueira ali. Vai marcar lá. E o início mesmo, pessoal, é a marcação que eu vou mostrar a vocês também aqui. Porque aqui na verdade a gente já começou desse jeito, né? Meu irmão já alinhou, marcou tudinho. Mas para marcar, ele marca assim, ó. Ele bate o torno lá onde ele quer, o centro do tanque. Bate lá um pau. Aí aqui ele mede o raio. Na verdade, eu nem sei quanto é o raio desse tanque. Quem sabe é ele, eu vou perguntar ele quando ele vir. Para capacidade de 60 mil litros. O raio é de quanto, Xoxo? 4,5. 4,5, né? Para 60 mil litros, né? 4,5 metros, pessoal, esse raio. Nos outros tanques, se eu não me engano, parece que foi de 2 metros. Ou foi 3, parece. Esse daqui vai ser de 4,5. Aí o que acontece? Ele bota esse cordão com 4,5 metros e daqui ele vem só marcando, ó. Vai tipo um compasso, né? Pra quem lembra aí de tempo de escola, vai saber o que é o compasso, né? Vou fazer um demonstrativo aqui para vocês. Deixa eu segurar aqui. Essa de cá, né? Essa corda aqui. Ele faz assim. Daqui ele mede. Ó, vai sair o tanque já na medida que ele quer. E aí é só cavar a base e alinhar, né? Aí no caso aqui, pessoal, vai dar um trabalhinho porque aqui, ó, é um pé de manga que a gente cortou, que morreu, e aqui era um tronco, ó, desse tamanho, que a gente nem conseguia nem abraçar ele. Aí ele tá todo aqui, a raiz, ó. Essa parte preta aqui foi que a gente botou fogo nele pra ver se queimava. Queimou a parte de cima, de fora da terra, mas a raiz ficou, ó, todinha aí, né? Tá todinha. E quando a gente for cavar, vai ter que tirar essa raiz, porque senão pode comprometer, né, o piso do tanque, já que é uma madeira, com o tempo vai se estragar e vai ficar aquele oco embaixo do piso, né? Aí a gente vai ver se consegue tirar uma boa parte dela
para ficar mais seguro. Aí. Vai ser quantos pontos aí? É? 5 pontos aí. 5 pontos aí. De nível que vai bater? É. Aí. Então, ó, tá vindo aí, né? Só vem baixinho, quando bate o livro, eu vou ficar aqui agora. Aí. Já pegou 4, foi? Foi. 1,40 m. Mais 26. 100 fiado até aqui, 100 até aqui no topo. Aí aqui já reduzi para 4. Aí aqui deu. Deu 1,10. Vou pegar mais um até ali assim, se eu pegar. Uma fiada, né? Mas tem que eu baixo mais 10 aí. Cava mais aqui, né? É, eu tenho que ficar só 40 para fora d'água. Ele bate assim com isso aqui. Vai pegar a base mais baixa, né? É, aqui no caso vai pegar. Vai pegar 4 fiadas lá. 5, né? 6 e aqui pega 4 até aqui. Olha aí, pessoal, e aqui meu irmão já deu uma adiantada boa aqui, ó. De manhã eu tava trabalhando lá no galinheiro ali e ele tava botando aqui o tijolo. Começou hoje, não foi? Foi. Já tá já terminando, já vai na última fiada. Aqui no caso vai começar daqui, ó. Vai começar daqui. Aqui começou com duas, não foi? Foi. Lá também vai terminar com duas, né? É. Começou com duas, passou para 4. 4. 6. 6 fiadas. E depois reduziu para 4 de novo lá. Depois para 2. Aí aqui em cima não vai ter já essa base. Vai ter contrapiso em cima da terra já, né? Que aqui ainda vai cavar muito.
Aí vem até aqui, ó. Esse abajur é maior que o outro, né? O terreno aqui é mais caído, pessoal. Aí, por essa medição aqui, ainda vai nivelar aqui tudinho. Bater o nível. Pra cavar. Pegar essa terra aqui, jogar pra aterrar aquela parte que falta ali. E depois cavar mais no meio pra dar o caimento do piso, né? E no caso aquele de lá, já tá pronto, já tá com caimento e tudo. Só falta botar o cano do meio pra fazer o contrapiso, né? E esse aqui, a gente ainda vai cavar aqui tudinho ainda. Mas ele já vem ali com a última fiada, agora de tardezinha vai dar pra terminar aqui, né? E lembrando a vocês que quem for fazer um piso plano, né? Para quem já acompanha o canal do Rodrigo Ferragem, queria mandar até um abraço pro canal Rodrigo Ferragem. Quem for fazer um terreno plano não precisa fazer isso aqui, né? O Rodrigo, ele faz essa base de tijolo, mas só que ele faz todinha, circulando todinha. Aqui, se meu irmão fosse fazer todinha, ia ter que cavar muito aqui, ou então subir muito a base lá, ia ficar um tanque muito alto. Aí ele resolveu fazer desse jeito. Aqui, como ele vai cavar mais ainda, vai encontrar a parte dura do solo, não tem problema de o contrapiso ele ficar em cima do solo, até ali, né? Dali ele já vai pegar em cima da base de tijolo. Aqueles três tanques ali, que a gente fez primeiro, que meu irmão fez, ele foi feito só no piso, no chão mesmo. A gente cavou muito ali, ó, pra fazer aqueles tanques. Aqui ficou bem enterrado ali na terra. Cavou, encontrou o duro embaixo e fez ele diretamente no chão. E não deu problema nenhum, né? Mas quem quiser fazer essa base, aí pode fazer no tanque todinho também. Aí esse tanque eu vou mostrar a vocês em vários vídeos, né? Vai ser uma sequência de vídeos. Esse primeiro vídeo a gente vai terminar a base. Meu irmão vai terminar a base. Depois a gente vai aterrar aqui e planear, deixar tudo planeado aqui o chão, né? Aí no próximo vídeo aí que a gente vai fazer botar o cano e começar o contrapiso. Aí vocês vão acompanhando aí nos vídeos seguintes, que a gente vai mostrando tudo passo a passo. Aí só falta só essa fiada aqui, pessoal. Aí tu bate o nível aqui, né? E tá marcado. Tu bota um tijolo, esse aqui já tá no nível, né? Aí por isso aí eu puxo o resto. Precisa nem botar a linha, né? Mas se roubar meio centímetro por centímetro, o contrapiso não vai tirar. Pronto, pessoal, hoje mais um dia aqui na trabalhada. E hoje, o passo de hoje vai ser aterrar aqui, né? Aterrar o piso para ficar no ponto para fazer o contrapiso, né? E aqui vai dar um pouco de trabalho por conta desse toco aqui, ó. Olha só o tamanho dessas raízes desse toco. Tudo isso aqui, ó, é um tronco de manga. Que morreram, um pé de manga que a gente não sabe nem quanto tempo ele tinha. Acho que deve ter quase uns 100 anos, tem esse pé de manga? É a bufra de tronco. Acho que mais de 50 anos ele tem, entendeu? Tem mais, eu acho que tem mais. Olha o cheiro de raipude. Tá toda furada. Do bicho, né? Tá toda furada mesmo. É pra aquele bicho, pessoal, que deu aqui, ó. A gente fez um vídeo aqui cortando ele. Olha como é que fica toda furada a raiz dele. E matou dois pés de manga aqui da gente. E aquele dali quase que morreu, aquele pé de manga. Tava longe de cortar aquele galho, hein? E tem um galho seco lá, ó. Aqui, ó. Tem que cortar aquele galho porque tá secando já também a doença que já tá pegando nele. Eu fiz aqui pra medir e retiro ele. Aí hoje tem reforço, tem Teosiel Iná ali que tá ajudando a reta. É um reforço para ajudar, porque não é mole não esse toco para arrancar. Já comeu um cuscuz com carne de boi para
da sustância, porque senão cai por cima da enxada. Meu jaca ali já também, ó, já lanchou. E aí, pessoal, quem for fazer um tanque desse e... No caso aqui vai dar mais trabalho aqui pra gente por conta desse toco, né? Que tem que tirar ele, pelo menos uma parte dele, pra não comprometer depois o tanque, né? Que essa madeira vai apodrecer, vai ficar um oco embaixo, né? Pode ser que afunde o piso do tanque, é por isso que a gente vai tirar. Hein? A gente botou fogo em cima, no tronco dele queimou, aí ficou a parte de baixo da terra todinha. Olha aí. Isso aqui é tudo madeira, ó, queimada. Aqui também, ó. Olha, tá vendo? Tá molinho? Tá. Não tem terra agora. Olha, é ele. Aqui é ele. Aqui. É grande, hein? Aqui, ó. Aí já trabalha. A gente tá conseguindo carro quase todinho de uma vez. Mas a gente quer ir catucando ele devagarzinho. Aí aqui, pessoal, o tiozinho ainda tá aterrando aqui. Pra deixar aqui em nível com a base. Se chover é bom, né, Xoxo? Que já dá uma. Se chover é bom que já cede, né? E depois tem que socar bastante essa terra, pessoal, pra não ficar muito fofo, né? Pra não comprometer o tanque. Que essa parte que é de aterro tem que socar bem. Porque aquela parte ali pegou todo no duro quase, ó. Mas essa parte aqui vai pegar muito aterro por conta do toco também. Aí vai dar mais um trabalhinho, mas aí... Uma hora a gente termina, né? Eita, pessoal, vamos mostrar aqui a vocês como está aqui o andamento da obra e finalizando aqui essa primeira etapa, né? Vou mostrar a vocês nessa primeira etapa até a colocação dos canos central dos tanques, né? Aí agora estamos aqui finalizando o aterro. Já fizemos a base, como mostramos a vocês. Vamos fazer agora o aterro e depois colocar o cano central, que é onde vai ficar o overflow, para finalizar essa primeira parte e esse primeiro vídeo aqui para vocês, né? Aí no próximo vídeo já vai ser fazendo o contrapiso do tanque completo, né? Dos dois tanques. Aí tá aqui, o meu irmão tá trabalhando, tá socando. Terminamos de tirar o toco, pessoal. Eu dei uma ajudinha aqui, mas foi pouca. Foi meu irmão ali, tio Osiel. E terminar aqui de tirar o tronco de manga todinho aqui do meio do tanque, né? Não podia deixar ele. E o trabalho de agora é esse, né? Socar aqui o tanque. O Xuxa agora vai explicar aí porque tem que socar bem socado, né? Pesado. Ele fez aqui, pessoal, um socador. Essa aqui foi invenção dele, né? Roubei a panela de mãe. Roubou uma panela velha de mãe. E aí encheu de cimento, botou um ferro, foi cruzando foi dentro. Arame farpado aí na madeira e deixou secar direitinho, botou um cabo. Agora ficou pesado isso aí, viu? Isso aí é pra quem tem uma coluna boa. Mas tem que socar porque senão vai abater no piso, porque essa parte aqui é tudo bater. Daquela base lá até lá é aqui. Porque o chão aqui não era caído. O chão era caído, aí... Erguei a base aqui, pegou a terra de lá e aterrou aqui pra poder nivelar. Aqui tá fofo, né? Aí tu não socou ainda não, né?
Aí, onde tu socou aí, bota o pé pra ver. Ó, já fica... Eu ainda vou dar outra socada aí, vou molhar pra socar amanhã de novo. Tu molhou já, não foi? Naquele dia da chuva encheu tudo. E tu molhou também um dia antes, né? Soquei um pouquinho, dei mais outra molhada e tô socando hoje. Tem que molhar bem. E socar amanhã de novo. Tem que molhar bem e deixar bem socado, que aqui é onde vai suportar todo, toda a estrutura, né? 60 mil quilos vai pegar aqui. 60 toneladas, pessoal. 63, né? Aí é melhor trabalhar agora, garantir a dor de cabeça depois, né? Fazer bem feito. Tudo que a gente faz, principalmente a fundação, tem que ser bem feito, né? E o contrapiso também vai ser bem feito, né? Vai. Pra garantir também. Vai cortar as ferras amanhã, ó. Então tem que aprontar a ferragem todinha também, né? É. E quando é rapidinho, quando é só cortar uma vara, botar e ganhar e socar. É rápido, né? É, dois aqui e dois lá. Então, vai ficar para o próximo vídeo a ferragem. Esse vídeo aqui eu vou finalizar com vocês, botando o cano aqui no meio. Tu vai botar o quê? Quando terminar aqui, né? Tu já bota, né? É, quando socar, aí eu vou cortar aqui. No caso, esse cano ele vai ligar com o outro aqui no meio, né? Vai sair aqui. Vai sair aí. Aí lá se. Sai ali e emenda aqui. Aí emenda os dois aí, né? Aqui eu fico aqui ali. Aqui ele puxa pra cá, ele puxa pra cá, eu coloco um T ali e vai o dia pra lá. Se for botar pra cá, só vai dar trabalho pra cá. É melhor botar pra lá aí mesmo. Não tem como não, porque não tem que dar pra ir daquele, do meio daquele. É. Aí tem que botar pra tem lá. Tem que botar pra lá mesmo. Pra ver tijolo lá. Que ali é 30. Você tem que botar pelo menos 35 voltando. Pra dar 5 e cair. Tem que cavar um bocado, né? Muito não. Acho que chegando carro ali, já. Tem que ser ainda caída daquele. Esse aqui tá mais alto, esse aqui qualquer coisinha tá caída já. Tem que dar uma limpada aqui também, né? Tirar essa lenha, né? Esse aqui vai ser aterrado também, isso aí. Aí tem que tirar, né? Pra é. Aqui, deu uma chuvada esses dias, pessoal. Levou aqui, ó. Um monte de lenha. Encheu os dois, hein? Encheu de água. Encheu era aqui, então, era até pra eu ter gravado, no dia nem lembrei. Encheu tudo aqui de água. Foi bom que molhou, ensopou bem a terra, aí só com a chuva, que era uma terra fofa, ela já cedeu um bocado, já socou. Eu deixei um palmo aqui, quase. Acima, não foi? Acima do tijolo, eu tive que bater só com a chuva. Aí mais ou menos cortando dali, ó, até aqui assim, pra lá, não precisa socar porque já deu na terra dura. E aqui é pregou já no vermelho, e é uma terra bem, bem firme, tem até pedra dentro, cascalhozinho de pedra. E aí fica bem garantido, né? Mas como essa parte aí, ela pegou o aterro e também pegou a parte onde foi arrancado o toco. Pé de manga, os que tá mais fofo, tá vendo? É aí era? É. Eu nem lembro mais onde era. Era onde tu tava aí assim, não era? Tem até raio pra tirar ali. Aí já tem que socar mais por aí, né? Tá grudando. É por causa dessa laminha aí que tá grudando. Essa parte é bom tu jogar areia ou então terra seca. Pra não grudar no socador. Esse daqui tu ainda vai socar? Só um pedacinho bem miudinho ali. Ali, né? Montar aquele cano azul lá embaixo. E vai socar pouco, porque esses dias todos passando por cima já tá. Eu vou bater só pra ajudar, mas precisa socar lá na... Mais um pedacinho só, dá uma pancadinha lá. Aí aqui ainda vai dar uma raspada aqui, tirar as diferenças, né? Bater o nível na redor todinho, né? Esse aí já tá nivelado ao redor já. Tudo, essa parte de terra também? Tá tudo, só a parte do meio. Só o meio, né? É, tem que rapar um pouquinho ali que tá um pouco mais alto e lá. Tem umas partes aqui que ainda vai e dar uns acabamentos aqui. Mas ainda. Aqui já tá nivelado já, com a base tudo, o círculo. Então já tá bem adiantado. E aí, pessoal, depois, ó... A gente vai cortar também aquele pé de caju. Na verdade, já começou a cortar ele. Porque aqui embaixo vai ser o filtro. O de lá tem os tanques em cima e o filtro embaixo. Aqui também vai ser do mesmo jeito. Vai ser um sistema separado. E aí, pessoal, esse trabalho aqui tem que ser feito na fundação, né? Porque muita gente faz tanque
reservatório de água e dá problema depois. E é um negócio que ninguém gosta, né? Gastar o tempo, o dinheiro, todo esforço. E no final o resultado não dá certo, né? Mas você tem que ter um pouco mais de trabalho nessa parte inicial, que é onde está toda a estrutura, né, do trabalho. Assim como a outra parte também, das laterais das paredes, também tem que ser bem feito. É. Tem que ser tudo bem feito, né? E assim, onde tiver que ser bem feito, tem que fazer bem feito. Quando for para fazer um negócio bem feito, se você quiser fazer uma gambiarra, aí às vezes por conta disso você leva o serviço todo a perder, né? O prejuízo é maior, economiza um pouquinho, mas depois vai ter que gastar sempre e às vezes não tem nem jeito. Tanque, assim, quando tá na estrutura, não tem jeito mais não. Tem jeito mais não, né? Se der no piso, né? E rachar, já é. Se rachar o piso, aí acabou. Porque a água é complicada, pessoal. A água é pesada e ela força muito as paredes, né? Tem que ser um negócio bem feito. Quando é um vazamentozinho, né? Dá pra remendar, bota uma massinha, um jeito. Mas quando o negócio é mais feio, mais complicado, aí o trabalho, o gasto, vai tudo por água abaixo. Aqueles dali, quando a gente fez, ó, vocês que são mais antigos aqui no canal, lembra, né? Aquele foi todo cavado, pessoal, e ele deu todo no duro. Todo nessa parte dura, vermelha. Lá deu bem vermelho mesmo. Esse aqui não tem como cavar, não. Esse aqui, se fosse cavar, o tanque ia ficar todo... Não, ali ia ficar aterro ainda e aqui ia cobrir todo. É, não ia ter como. Porque deu mais de 1 metro de caída. Cavar todinho. Esse aqui parece que deu 1,10 m, esse aqui deu 1,30 m. Senão o final da parede do tanque ia ficar abaixo da terra. Da terra. Aí não dá certo. E chover, entra água pra dentro. Aí teve que subir a base lá embaixo pra poder dar um desconto. Aí aqueles de lá a gente nem precisou socar. Mas se fosse maiorzinho um pouquinho, tem que até. Era. Ficou 30 centímetros. Agora porque o de lá também era pequeno, né? É, se fosse um metro maior, não cabia. Fosse mesmo. Grande, porque um desse aqui pega mais quase aqueles três, não pega? Espaço? Pega. Pega quase. Na verdade cabe mais água que os três. Só que. Mas se tu botar ele ali no meio. Ocupa quase o mesmo espaço. Ocupa quase o mesmo círculo. Esse aqui cabe mais água que os três. Um desse cabe mais que os três lá. Lá tem 50. Aí quem for fazer um tanque. Ui. Acho que o caldeirão lá no fogão caiu. Acho que a galinha. Quem for fazer um tanque desse aqui e cavar todinho, por exemplo, botar a máquina, alguma coisa, e der todo no duro, não precisa nem socar, né? Não. Se não pegar a terra, se não pegar a terra fofa. Mas para isso o terreno tem que ser bem nivelado. É. Aqui é uma serra da gruta. Aqui é serra, pessoal, e assim, a gente se desfez aqui de muita árvore aqui. Eu tive que desmanchar o galinheiro ali, ó. Só porque o pé de manga morreu. Senão já tinha tirado aquele pé de manga. É, o pé de manga morreu. Deu aí, doença nele. Faz só uma pé de abacate e um pé de caju. Um pezinho de laranja ali. Aí. Tem. Aqui sai mais outro pé de laranja, não foi? Ou não? Não. Saiu não. Saiu não. Saiu, não tinha um aqui não? Tinha um aqui. Tinha, eu tirei, foi que eu tirei. Dois pés, mas a gente mudou, pegou, foi isso aí. E depois a gente vai ter que tirar aquele pezinho de jaca que tem ali. E esse pé de abacate também, ele vai. Futuramente vai ter que sair, pessoal. Tem muita raiz, é muito pertinho. É muita raiz, olha ali, ó. Olha ali o tanto de raiz que tem ali na parede. Fora acho que tem embaixo no chão. E aí, com o tempo que ele vai ficando mais velho, vai engrossando e vai comprometendo o tanque, né? Mas abacate a gente tem bastante aqui no sítio. Tem 3 pés aí. Só que já tem mais 3, ó. Ali dentro tem mais um monte. E até esse abacate não é nem tão bom, né? Tem abacate melhor aqui no sítio. Lá tem gente que é da bom, aí tem gente que não é da ruim. Esse ano eu vou plantar também mais umas mudas de abacate. É bom aquele lá da cocheira. É, aquele é bom, viu? É o melhor que tem aquele. Pronto, pessoal, no último vídeo, né, a gente tava lá socando o tanque e hoje vou mostrar para vocês aqui mais um passo que vai ser
colocar os canos, né, que é para servir para a drenagem aqui do tanque, né, quando precisar secar. E a gente vai estar mostrando a vocês hoje esse passo e finalizando mais esse vídeo, né. Aqui meu irmão tá aqui já finalizando aqui, ó. Tá cortando o que? A raiz, é? Quebrou a mecha da enxada. Quebrou? Tem que acunhar ela de novo. Aproveita e acunha. Tu vai acunhar ela não, que eu acunho a minha ali. Eu vou acunhar a minha, tu acunha então, aqui. Daquela de cano. Eu vou acunhar a minha já, eu tô esperando só esfriar. Tem raiz com força ali embaixo. Tá tudo morto aqui. É porque aí não, tem uma parte aí que não pegou a terra não, não foi? E é raiz fina, né? Aí pessoal, não mostrei muito detalhado, ele começou a cavar aqui de manhã. Mas aí é bem simples, só é medir o meio e fazer uma vala. Deixar as contas de caída. 7 centímetros de caída. 7 centímetros, né? Do meio pra cá. Que é pra quando tirar lá o cano do meio, a água descer todinha, né? E aqui vai furar ainda aí a base, né? Vai. Esse já tá, né? Esse já tá furado. Esse daqui já tá pronto, pessoal. Só falta comprar o joelho, né? Ali já tá pronto. Ele já quebrou um pouco ali da base. E depois tapa ali de novo com cimento, que é pra não comprometer a base também. E aí já tem a caída aqui no meio. Tu fez esse buraco pra encher de concreto, né? É. De massa. Aí amanhã eu vou mostrar a vocês quando ele for fazer aqui o assentamento desses canos, que ainda falta colocar aqui o joelho. Isso aqui é improvisado, só para ver a altura. Eu vou tentar pra medir, tá quebrado. Tá quebrado, aí vai comprar um joelho bom. E esse buraco é para botar aqui uma massa para ficar reforçado aqui no meio, né? É. Porque sempre tá mexendo, tirando o cano, né? Para não tá com se balançar. Se você botar só o contrapinho em cima, vai prender só na boca do cano. Aí vai balançando, ele vai... Até embaixo, aí pessoal, esse aqui vai ser dois canos, que aquele de lá foi feito só com um cano no meio. E aí é pra que, Xoxa, esses dois canos? Eu que vai jogar o fio, que é esse mais novo, de 100 e 75, é pra gente dar só uma descarga de vez em quando, tirar o acúmulo, né, dele, é sujeira. Pra fazer o fio de lá, daqui embaixo também. Mãe tá por aqui, supervisionando a obra. Eu sou a engenheira. A engenheira burra, não tem de nada. Aí pessoal, amanhã que a gente vem pra botar o concreto ali, a massa, e botar o cano no lugar, aí que a gente vai mostrar a vocês tudo direitinho como é que vai ficar. Pronto pessoal, e aqui agora meu irmão tá fazendo aqui. Vou colar agora esses canos. Colar os canos. Botar no lugar lá embaixo. Já tá tudo pronto ali pra botar os canos. Tem que ficar bem coladinho aqui, porque vai ficar na água, porque esse vazamento não tem como consertar mais não, viu? É, porque fica... Do piso, já era, tem que ficar bem colado. Aí lixa bem lixado, passa bastante cola. Esses três já estão colados, né? Tá. Eu vou passar mais uma colinha por cima ainda pra garantir. E no caso aqui tu botou... Esse aqui vai ser pra tirar o... Pra dar um descarte. Dar um descarte, né? É. Do fundo, e aqui o grosso vai mandar a água pro filtro. Seu do overflow, né? É. E até também, porque quando bota um só, se você quiser secar o tanque, tem que entrar e tirar o cano. Agora não, pode secar por esse daqui. Se você quiser baixar um palmo do tanque, a gente baixa por esse cano. Mas vai ter um pedacinho de cano também, hein? Tem, mas se você quiser baixar, você baixa só por esse. E é? Você não precisa entrar dentro d'água, não. De fora? É. Mas como? Vai ter um resisto lá no final. Ah, porque vai ter um resisto lá, né? É. Depois o pessoal vai entender quando tiver feito, né? É. Se tiver pronto. Ainda vai ter muito vídeo aqui mostrando todo passo a passo. E é bom usar um cano bom, né? Uma marca boa, né? Procurar um melhorzinho, isso aqui é bem grossinho, ó. A espessura dele. Intenta colocar bastante cimento ao redor. Caso de algum vazamento pequeno. O cimento também ajuda, né? Ajuda a segurar. Aí no cano, na parte dele ali, só precisa botar terra, né? É. Vai ficar aterrado, não precisa botar. Só bota o concreto aqui, onde vai pegar a união. Não, e onde vai ficar, onde vai ficar mexendo, né? É, a parte tem que ficar mais reforçado. Aí
Esse aqui é um cano de 100 milímetros, esse aqui é de 75. Podia ser de 50, mas para 75, porque caso não precise secar, seca mais rápido, né? Se quisesse botar, podia botar outro de 100 também, mas não precisa não. Não precisa não. Um de 75 já é o suficiente. Um de 75 já é suficiente para dar o descarte tem na água. Um de 50. Mais fino, né? É, porque mais, sai mais em conta. Um botinho aqui também tá bom. É porque tá tudo caro, né? Eu paguei 75 cada barra dessa. E 75, é o, né? É o mesmo preço. O 75 e o de 100. A grossa e a fina. É o mesmo preço. Não sei por quê, porque essa aqui gasta menos material, né? Era pra ser não mais é barato. Isso aqui mesma, é de... da mesma marca. Tudo mesma marca. Esse, aqui, esse cano aqui, pessoal, é de 75 e aquele lá é de 100, ó. Mas é o mesmo preço. E eu perguntei em todo lugar, é o mesmo preço. É 6 metros, né? É 6 metros de comprimento. Aí aqui, pessoal, deixa eu mostrar aqui a vocês o buraco aqui. Meu irmão cavou bem estreitinho, depois ele largou o seu, porque tinha esquecido o cano, foi? Aqui era 2 canos, que não botou só um. Foi. No outro tanque ali foi somente um cano, era uma valinha bem estreita. Aí ele enlarqueceu aqui de novo. E aí, ultrapassou ali, acho que eu mostrei ontem, quando a gente tava gravando aqui. Ultrapassou, aí tu vai deixar só até ali só, né? É. Porque... Depois bota o resto, né? Eu coloco o resto. A gente vai estar sempre mexendo para não quebrar. É. E a tubulação ali já vai pegar outro rumo que tá para levar. Vai depender de onde vai ser o filtro. Depende do filtro onde vai ser, né? E o filtro aqui, pessoal, vai ser aqui embaixo. E aí a gente vai juntar os dois aí, viu? Vem de cima, vai juntar aí e descer no cano só. Vai ter aqui um T, né? É. Aí em cima vem reto, aqui embaixo pega um joelho e desce. Vem aqui, pessoal, o de cima, que esse tanque ficou mais alto, vai vir encontrar com esse daqui também. É. Daqui vai ter um T e vem, vai tudo pra lá. Um joelho, porque lá é mais alto, desce um joelho e vem um T embaixo. Não tem um cara mais. Aí daqui acho que o filtro vai ser assim, a gente vai colocar ali em 45 graus e vai puxar lá pra ponta. Esse filtro vai lá pra frente? Acho que dá, viu? Mas tem que ver, ainda vou ver né, quantos metros vai pegar o filtro. Acho que vai pegar uns 10 metros, eu acho que foi 12. Se pegar daquele carambola ali, acho que vai até perto de mano quase. Quer tirar não carambola? Dá pra deixar ele aí, tá com uma sacinha tão bonitinho. É porque já fazia mais pra lá, né? Mas tá bom aí. Acho que dá, nós não pegamos esse filtro também não. Eu prefiro, mas mesmo se tirar o carambola, ainda vai tirar esse pé de laranja, não tira? Tem que tirar. A gente atira logo eu, senão a gente dá pra fazer isso mais pra baixo. Não, tira é melhor, porque depois vai crescer, velho. Não, mas o filtro é 1 metro e... mas tem 1 metro e meio, parece que largura só, é 1 metro. É bem estreitinho, né? Estreitinho assim, dá pra cortar só um galho dele e puxa mais pra baixo o filtro, que a bomba vai ficar aqui, a bomba. Que já pega energia daquela tomada lá. Do tá mesmo lado. Aí ele pode ficar um pouco mais para baixo. A gente puxa aquela cabeça mais para baixo e bota mais para cima. Ele meio enviazado, é, né? Assim. Pode fazer muito reto. Aí bota mais para baixo e espera lá. Mas é melhor tirar logo. É, tá, tira ele para ver. E para ter outro lugar. Agora no inverno, pessoal, quando começar a chover mesmo, a gente cava aqui bem ao redor dele, tira, procura bastante raiz e a gente arranca ele. Ele pega, que a gente já tirou uns o ano passado, que a gente precisou tirar e pegou. Aí aquele dali vai ficar, aquele dali não vai mexer não, aquele pé de laranja. Olha como ele tá bonito. Tá bem bonito. E esse daqui a gente vai ter que tirar ele, porque... é... porque vai ser feito o filtro, né? Do mesmo jeito tem outro ali embaixo também, ó. Meio fraquinho, a gente vai ter que tirar. E aqui futuramente eu já vou comprar outro pé de carambola. Esse aqui é carambola. Uma frutinha assim que a gente... gosto de comer de vez em quando, mas a gente não é uma fruta tão gostosa. Eu comprei porque eu gosto de ter variedade aqui no sítio, né? E aí vou comprar outro pé dela, ou então fazer uma porquinha aqui, porque aí é, eu planto um pé em outro canto. Quando tiver produzindo de lá, a gente corta esse daqui para levar também. E não é bom deixar muita planta assim perto, porque a raiz atrapalha, né? E é uma planta que cresce muito. Esse pé de coco, ele vai ficar aqui, ó, por enquanto. Mas se depois a gente ver que ele tá oferecendo algum risco, ele vai ter que cortar também esse pé de coco. A gente se desfez aqui de algumas árvores, porque o nosso sítio, ele foi feito assim. É, na doidiça mesmo, né? Foi plantando, não tinha espaço, plantou um pé de coisa, e a gente precisando de uma área livre agora para fazer os tanques. Aí, precisou se desfazer de algumas plantas.
Do mesmo jeito que eu sei aquele pé de abacate também, ó. Que ele vai ter que sair, pessoal. Ele pegou bem juntinho ali da parede do tanque. E aí, não dá certo, né? Mas abacate a gente tem bastante. Eu costumo dizer que é um crime é quem corta uma árvore, nunca plantou um pé de fruta, um pé de coisa na vida e sai cortando, derrubando as matas tudo, né? Mas a gente aqui, o que tiver de fruta aqui, de árvore, foi tudo a gente que plantou. Aí se desfazer de alguma, porque está oferecendo um risco, alguma coisa, para mim não é problema, né? Muita gente pode criticar, mas para mim não vejo problema nisso. O centro do tanque. A gente perdeu, a gente acha agora. A gente bota duas linhas. Dois cordões. Tem que ser cordão que não estique. Porque se esticar dá diferença. Eu colocou esse guinalho aqui, não estica não. Pera aí, aqui vai ser agora para achar o centro, né? O centro, porque a gente cavou, a gente perdeu. Onde era, a gente marcou. Tirou a marcação? É. Aí como o tanque tem 4,5 metros de raio, do meio para lá é 4,5, a gente colocou um cordão com 4,5 metros aqui. E outra aqui, a gente vai posicionar o cano até tensionar os dois cordões, esticar. Aí quando a gente puxa mais pra cá, vai esticar esse e vai esticar esse. Aí acha o ponto, né? É, aqui é o centro do tanque aqui. Coloca um cordão assim, com 90 graus aqui. Você não pode colocar... Mas tá bem preso lá no... Tá. Correu não, né? Não. Se você colocar um aqui e outro pra lá, ele vai roubar. Tem que ser só... Tem que ser em 90 graus. Você puxa um dali e outro daqui. Aí você estica os dois aqui. Ficou esse, ficou esse lado. Aqui é o centro. Dá certinho, né? É, se você puxar esse cordão pra lá, é mais 4,5 pra lá e mais 4,5 pra lá. Aqui é o centro do tanque. Aqui a gente vai colocar mais cimento agora em cima. E vai colocar lá um outro. O outro não precisa ser centralizado não, que... Ah, esse outro mais fino, né? É. O de 75. Vou colocar ele só ao lado, deixar um espaço, caso a gente precise mexer. E vai ter também um canto subindo, tem que deixar um pouco de espaço. A gente coloca ele aqui assim. Um pouco mais afastado, né? E ele tem que ficar na mesma altura. Porque o piso não vai morrer a zero aqui, né? É. Aí tem que calçar para ficar na mesma altura. Aqui. Vamos colocar alguma coisa para afastar ali embaixo. Bem, pessoal, essas são as dicas aqui do início, né? Da fundação aqui. Depois que botar esses canos aqui, já vai vir com o contrapiso e aí é a parte superior depois. Adianta mais um pouco. É. Essa parte do início é mais chatinha. Mais demorada também. E a gente não vê o serviço andar, né? Trabalhou tanto por aqui já, mas ninguém vê serviço. Depois que fizer o contrapiso e começar a subir... Aqui, né? É. Só quando tem um tempinho, aí demora um pouco mais. Se estivesse trabalhando de dentro, já tava quase já pronto. Já tem terminado. Esses dois tempos aqui termina com 3 semanas. Só assim, um casil que tava trabalhando sozinho. Tem muita gente, é rapidinho, né? É porque aí tem outros afazeres aqui no sítio, né? Tem muita coisa pra fazer, não dá tempo. É juntar. E nem juntou o maracujá hoje, não tem? Não tem nada. Amanhã viu. É pouquinho, né? É. Maracujá agora deu uma trégua. É, não queima não, porque tá nublado. Aí para, pessoal, para fazer uma coisa, para cuidar de uma plantação, para fazer outra coisa e o serviço não anda muito, né? Mas agora tá bom da gente pegar uns dias para adiantar, né? Vai pegar, semana que vem. Por... Não, eu tô dando uma paradinha, não tô indo pra feira mais. Porque aí... Vou tomar um tempinho agora. Para dar uma agilizada, porque quando começar a invernada, né? Para trabalhar com construção na chuva. É. O tempo tá nublado, pessoal, esses dias, e a chuva ainda é pouca, né? Mas tudo indica que agora, mês de maio, junho e julho, aí vem muita chuva, né? E às vezes é aquela chuva segurada de passar uma semana direto com chuva e não e trabalha. Aqui a gente ainda vai cavar ainda, viu? Deixar da altura desse cano aqui. Se chover, eu trouxe um bocado de terra. Estudinho ainda? É. Não, aqui só a parte do meio, né? Ah, só o miolinho. Aqui até ali, assim, só o miolo, que ela cai toda pra cá. Porque essa distância aqui que tem aqui, ó, vai ser o tamanho do contrapiso, a grossura certinho. Do joelho, hein? É. Dá o quê? Deve dar uns 5 centímetros, eu acho. Vai ser a largura do contrapiso. Aí se você subir demais esse cano,
pega aí você vai bater o contrapiso, só que não vai ficar, vai ficar essa borda aqui, vai ficar água dentro do tanque. É. Ele tem que morrer exatamente a zero aqui depois de pronto. Você bota o contrapiso até aqui, dá uns 4 centímetros, e aqui você coloca mais de 8 de piso. Que é pra descer todo, escoar toda a água. Toda a água. Aí se ficar aqui, o canto ficar exposto, não tem problema, que aqui o contrapiso vai cobrir ele depois. Essa parte aqui ficar de fora, não tem problema. É. Só tem que deixar o dedo aqui bem, o máximo que você puder, alinhado. Então, não precisa nem bater nível, não, só a olho. A olho mesmo. É. Dá uma pancadinha no canto pra agasalhar o concreto. Colar bem coladinho. E acho que ainda vai sobrar massa, não vai? Bota um escorinho aí, um pedaço de pau, não? Não é depois tirar a linha, ela chega. E é? É. Só quero que tu segure ele aqui pra eu tentar, pra ver se tá roubando em algum lugar. Só segurei assim, caiu duas linhas de cada, eu tô mantendo no lugar só. Aí eu dou uma volta com o cordão desse pra ele. Pra ver se não vai precisar cavar mais a barreira, né? Não, pra ver se a barreira não pegar aqui fora da base ou passar pra fora, né? Eu sei. Se tu segura com a mão em cima assim, pra ficar no lugar só, pra ele não ficar saindo assim. E aqui eu consigo ver se vai pegar aqui pra... Puxando um pouquinho pro teu lado. Estica, deixa esse cordão aqui esticado. Esse tá aí. É porque eu acho que eu foguei um pouquinho também, viu? Porque quando eu mudei aqui a posição aí, acho que fogou. Aí, aí? É. Se não ficar 100% centralizado, não tem problema não. Ele só vai correr um pouquinho da base, né? Não? É. Mas aí, esse parafuso pode mais pra cá ou mais pra cá. Mas se rouba um pouquinho depois, não tem problema não. Esse cano tem que ficar o máximo centralizado possível. Pronto, pessoal, já está finalizado aqui. Agora é só cobrir ali com a terra, né? É, mas eu vou botar a terra amanhã, porque se botar agora vai mexer, né? Pra é, pra esperar enxugar a massa, né? Pra secar, amanhã eu vou a terra. Vai botar a terra ali. Nivelar, raspar esse piso, né? É, ainda vou baixar até chegar no nível desse cano aqui ainda. Mas aí vocês vão ver no próximo vídeo. Vou botar uma camada de areia, melhor. Em cima do cano, né? Até cobrir o cano e depois jogar essa terra. Porque ela tem muita pena. Na hora de socar, pode ser que quebre o cano. É, pode ser. Passa uma areinha, areia fina, aí joga a terra em cima e soca. E o outro também já tá pronto aqui, ó. Isso aqui falta planear. Acho que vai pegar um pouquinho de terra lá naquele meio ainda. Lá aqui não vai pegar a terra, né? Só um pouquinho, porque ficou. A gente cavou, mas ficou um pouco torto. Eu aí sei. Tem parte aí que vai ter. Aquela onde tá aquele pedaço de cano lá, vai ter que botar um pouquinho de terra lá. E solta, tá, né? Muito baixo. Tá mais baixo que do que o centro, o miolo. Bota um pouquinho de terra e dá uma socada pra terminar de bater o nível, deixa bem certo. Pronto, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? O primeiro vídeo aqui mostrando o início aqui da construção dos tanques. É, detalhado aqui pra vocês. No próximo vídeo vocês vão acompanhar aqui fazendo os acabamentos finais e fazendo também o contrapiso aqui. É, pra depois vir as próximas etapas, né? Meu irmão aqui que tá fazendo tudo, eu tô mostrando pra vocês. E sempre que eu posso também eu dou uma ajudinha aqui a ele. Depois que a gente bater o contrapiso adianta mais, né? É, ver o serviço andando, né? Esse mais pesado agora demora um pouquinho. E também foi aquele toco de manga, não foi que atrapalhou? Passou uma semana pra arrancar. Um toco de manga, pessoal, que tinha aqui dentro. Foi trabalho. O Teoso e o Inalto também que ajudaram bastante aqui. A gente queria agradecer a eles também. Sempre estão por aqui dando aquela força. E adiantando, né? Que a gente é uma correria só aqui pra gente dar conta do sítio todo, né? Mais devagarzinho a gente vai conseguindo, se Deus quiser. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Valeu.